Não houve sinais. Aconteceu sem aviso. Chegou para todos. Os desesperados lutavam para sobreviver. Seria uma chance de haver paz. Mas o desespero e o respeito raramente andam juntos. Era o início de um milênio de conflito. Uma guerra de 1000 anos. Com os maiores guerreiros já vistos neste mundo. E o motivo da guerra se perdia na história. Porém, aqui estão eles, ainda buscando um indício de paz. Vou ajudá-los a lembrar. Eu sou Apollo. Eu sou a guerra. Os grandes comandantes da Legião de Ferro expulsaram os vikings e samurai das terras de Ashfeld. Nós, cavaleiros, enchíamos o peito de orgulho. E ninguém nos desafiava. Então, como uma peste, a paz se instalou. Os comandantes sumiram da história e o povo tornou-se fraco e acomodado. Quando os vikings voltaram a invadir, a Legião de Ferro não estava preparada. Ashfeld mergulhou em caos. Porém, os vikings também pareciam fracos. Mera sombra do que foram no passado. E os samurais estão há anos sem sair do mangue. Agora, uma nova força surge em Ashfeld. A Legião Pedra Negra. Cavaleiros de verdade. Cavaleiros que ainda entendem a clara diferença entre caça e caçador. Viemos para restaurar o mundo ao seu caminho natural. Esta será uma época de lobos. Os Guardiões.
membros de uma ordem antiga que desapareceu. Os defensores dos fracos. Mestres do urso da montante. A história esqueceu sua origem, mas eles ainda lutam pelo que é justo. Mas poucos podem participar da ordem. Hervis Dobby. Defendam a muralha! Foi quando conheci a Legião Pedra Negra e Holden Cross. Vem aqui! Dobny! Isso não precisa ser assim! Afastem eles da muralha! Milorde! Destruam tudo! Destruam tudo! Mas sou um guardião. Eu tinha um trabalho a fazer. Preciso seguir em frente. Os reforços estavam a caminho. Eu tinha que defender a muralha. Dobny, apareça para nós! Esses guerreiros não precisam morrer. Julgamento por combate, agora mesmo! O quê? Te enfrentar? Isso não é um julgamento, é uma execução. Então enfrente outro. Você. Ele enfrentará você. Tudo bem, então. Se eu recusasse, teria sido um massacre. Ainda estamos à mercê deles. Não aceitarei um cavaleiro da Legião Pedra Negra ser derrotado por um mercenário comum. Ajoelhe-se.
Pelo valor em batalha, pela honra em serviço, eu, Holden Cross, te promovo. Levante-se, cavaleiro da Legião Pedra Negra. Não há mais nada aqui. Vamos. Foi assim que eu entrei para a Legião Pedra Negra. O Guardião se mostrou imprescindível. Mas ainda havia muito trabalho pela frente. Os Vikings estavam prestes a destruir o último santuário da Legião de Ferro em Ashfeld. Minha Legião Pedra Negra iria salvá-lo. Existem muitas legiões. A Legião de Ferro é a maior dentre elas. Mas estávamos prestes a eliminá-la de vez de Ashfeld. O líder deles, Stone, queria um exército. Holden enviou um guardião. Pedra Negra! Onde estão os reforços? Aqui! Isso é uma piada? Abra o portão! Lidere, Pedra Negra! Boa sorte! A batalha já estava perdida. Eu precisava mudar isso. Estávamos vencendo. Precisávamos de um último avanço. Nada mal, Pedra Negra. Nada mal mesmo. Certamente eu conseguiria sozinho, mas... Expulsamos os Vikings. E durante a restauração, também reagrupamos o resto das legiões perdidas, trazendo-as para o domínio da Pedra Negra. O Guardião, creio eu, tinha ressalvas quanto a alguns dos nossos métodos. Eu tinha dúvidas sobre a Legião Pedra Negra. Os últimos Vikings estavam presos em um posto avançado próximo. Um que a Legião de Ferro abandonou. Deseja apoio? Não vou precisar. Cuidado com o seu ego. Pronto? Mostre o caminho. Desertores? Eu queria confirmar isso. Stone era da Legião de Ferro. Eu confiava nele. Não parece muito difícil. Para todo lugar que vamos, abandonamos o povo. O que aconteceu com a Legião de Ferro? Espere aqui. Vou limpar a ponte. Eles eram membros da Legião de Ferro.
Todas as legiões têm o mesmo juramento. O que aconteceu aqui? Por que vocês abandonaram seus postos? O cão da Pedra Negra abandonou a matilha. Parem! Seu povo precisa de vocês. Por que um guardião está lutando por Apollyon? Um de nós deveria ir embora se trocar. Por que vocês abandonaram seus postos? Matem eles. Teríamos que lutar para poder sair de lá. Naquele dia, que finalmente conheci a comandante. Te peguei, Pedra Negra. Vocês sabem qual é o tipo de criatura que aguarda o próprio abate? Ovelhas. Ovelhas. Não. Boas-vindas à Legião Pedra Negra. Obtive as respostas. Mais tarde demais. E não se quebra o juramento dos guardiões. Chegava a hora de mostrar aos vikings a verdadeira natureza deles. Atacaríamos o coração de suas terras. Mas primeiro, precisávamos cruzar o Estreito da Montanha. Era Holden Cross que iria liderar a investida. Nos locais onde não há ordem, onde crueldade e impunidade reinam, os justiceiros aparecem.
Nós vamos aonde for necessário e vamos preparados. Nossa armadura é sem igual. A confecção dela é um segredo da Ordem. Reze para não precisar de nós. E se precisar, reze para não ter feito nada de errado. A neve já havia começado a cair em Falkenhayn. Mas seguimos em frente. Eu sou o Holden Cross. Não podíamos deixar soldados vigiando os prisioneiros. Este animal matou ao menos 40 soldados, incluindo Davis. Você sabe como diferenciar predador e presa? Você não pode, é claro, exceto se os observar em guerra. Quarenta. Muito bom. Eu pensava que as leis de seleção dela se aplicavam apenas a nós. Falkenhayn. Precisávamos alcançar a fortaleza de Svengarden antes que os vikings pudessem reagir. Mas no morro que divide o vale, descobrimos que o caminho adiante estava impedido. Por sorte, contávamos com uma pacificadora, a Mercy, em nossas tropas. O exército precisava passar. Os crias do aço são criativos quando querem. Apollyon me pediu para abrir caminho. É claro que eu obedeci. Fjartnær tækifæri! Caminho livre. Impressionante. Não a encoraje.
The Fortress of Svarngard. Minha meta. Por muito tempo, os legítimos guerreiros dos vikings foram repreendidos pelos grilhões do convívio social, do povo, da lei. Agora iríamos derrubar o portão e restaurar a ordem natural do mundo deles. Eu tinha dúvidas. Mestra, por que esta fortaleza? Parece apenas um armazém. Mas é um. Por isso estamos aqui. Estes bárbaros. Eles parecem boas pessoas, não é? Eles ajudam uns aos outros, como se fossem todos irmãos. Mas é tudo mentira. Quando a noite cai, lutam uns contra os outros, igual a nós. Se houver lobos entre eles, não deveríamos libertá-los? Agora eu tinha dúvidas novas. Dúvidas mais difíceis de responder. Catapultas! Mova o ariete! Duvidar significava morte na certa. Mas dúvidas também são um sinal de integridade. Agora de pé. Eu sou Apollo. Eu vim para ensinar. Durante muito tempo, a presa temerosa entre os vikings sussurrava mentiras sobre paz. Agora, essa era acaba. Prepare-se para morrer.
Give up. Your people do not need to suffer. Você lutou bem. Que rela! Que leve! Mercy, por que estamos aqui? Acho que já sabe. Fome. Neste local ficam os grãos deles. Não haverá mais colheitas. Quando o inverno chegar, eles matarão uns aos outros pela comida que sobrar. Eu fiz um juramento. De lutar pela paz. E você também. Vocês todos. Isso é comida. Por que não queimamos tudo? Você consegue imaginar o que eles fariam se queimássemos tudo? Teriam fome. Morreriam. Eles se uniriam. Mas se nós deixarmos suficiente para dois, talvez três clãs, eles vão lutar uns entre si pelo que sobrar. Os lobos se rebelarão entre eles. Não estamos aqui para matá-los. Só para ensiná-los quem são de verdade. Para libertá-los. Hora de ir para casa. Thank you.
nasce o Viking com a centelha dos deuses. Chamam eles de invasores. É um nome capaz de juntar exércitos. Impiedoso, destemido, feito para a batalha. É o destino que decide quando um Viking vai morrer. Então, para que usar armadura? Ou ter medo? Já faz um ano que a Bolion veio. O povo ficou faminto. Mas os piores dentre nós brigaram entre si, como animais. Encheu a pança com a miséria do nosso povo. Ragnar foi um desses. Vamos beber! E foi por isso que eu saí das montanhas. Me juntei às crias do aço e decidimos dar um jeito naquilo. A gente foi resolver a infestação de vermes na nossa terra. Comida! Te falei. Bem, foi pra isso que a gente veio. Yeah! Vamos achar o resto pelo nosso povo. Eles roubaram a comida do próprio povo. O que está acontecendo aí? Você vem lutar. Vamos nessa então. Aquele era o meu objetivo. Passa fome? Você e os seus soldados vão aprender a viver como a gente. Do contrário, virá comida de porco. Idiota inocente! Manda logo eu virar fazendeiro! Somos vikings! Você disse não. Honra!
Você é o líder agora? Venham. Estamos contigo. Eles não valiam de muita coisa, mas já era um começo. Os crias do aço proliferaram. Em pouco tempo, pouquíssimo tempo, só restavam dois chefes em Valkenheim. O invasor e Siv, uma matadora implacável. Com tantos líderes dos crias do aço capturados, o conflito era inevitável. Siv fez isso. É muita barbaridade. Já te vi arrancar escalpo. É diferente. Ficamos no aguardo do sinal, então? Siv. Invasor! Já nos conhecemos. Eu já sei que é você! Acho que esse era o sinal. Vikings veneram os deuses da madeira, das tempestades e da pedra. Os deuses dos samurai são o fogo, o vento e o pensamento. Os deuses dos cavaleiros são ferro, aço e ouro. Mas poder, todos cultuam. Porque você tá com as crias do aço. Você fala demais. Mais uma vez, nos unimos. Era hora de libertar as outras crias do aço. Stigander. Tu demorou por quê? Procurava vikings que te querem bem? Sou grato, guerreiro. Não me decepciona, Jarl. Gostei de você. E então, era hora de buscar o que era nosso. Se unificaram. Muito rápido. Agora voltavam a atenção para nós. Eu havia deixado algumas pedras negras protegendo um estaleiro em Valkenheim.
Stingander, o novo Yor, partiu para tomá-lo de nós. Nosso povo tem tradições tão firmes quanto o aço dos machados. Nossos escudos são tão flexíveis quanto fortes. Nossas armas são letais, simples, de origem ancestral. E líderes que não marcham na frente não são líderes de verdade. Nos chamam de chefes de guerra. Um direito que conquistamos. Somos o escudo do nosso povo. E não vamos topar. A gente precisava de navio. E eu já estava fora da matança há muito tempo. Pela barba de Odin. Pedra Negra tinha feito um péssimo trabalho de fortificação. Pela barba de Odin. Os Pedra Negra fizeram a festa. Onde foi que arrumaram isso? Navios samurai que surgem durante o verão. Esse lixo já encheu. Os samurai! São fracos. Somos 10 vezes mais numerosos. E o ano deles foi ótimo. Precisamos de barcos. Era hora de invadir. Buscando espólios fáceis e talvez a glória da vitória, os vikings voltaram a atenção para os vizinhos no outro lado do mar. As terras samurais eram protegidas por um antigo forte litorâneo, cujas defesas os vikings acreditavam estar precárias. A da Apollo deixou a gente na beira da extinção. Mas aquela invasão mostrou a todos quem a gente era. Tudo começou no mar, numa fortaleza. Mas já sabiam que a gente ia chegar. Os portões estavam sem funcionar fazia um século.
A gente só tinha que usar eles. Guarda! Gancho! Aqui! Vai! Sobe na frente! Lembramos do que a fúria viking era capaz. Chamariam de a Grande Invasão. E ela começava ali. Para chegar à grande cidade do Imperador, os vikings enfrentariam um mangue. Nele, a força bruta não seria suficiente. Para atravessá-lo, precisariam de inteligência e perspicácia. Runa, a valquíria, foi incumbida de buscar passagem. As valquírias, guerreiras que fizeram pacto com os deuses. Eles dão orgulho aos compatriotas mortos. E com o tempo, até conquistam um lugar para quem merece. Mas só elas decidem por quem lutar. Mestras da lança e escudo. Batedoras, patrulheiras e talvez sua única esperança de salvação. O Mangue, nome compatível com esse lugar horrível. Me mandaram achar um jeito de atravessar. Vamos procurar um posto avançado ou alguma coisa do tipo. O sujeito que aquele guerreiro chamou só podia ser quem eu queria encontrar. E aí? O que te falaram? Não falo japonês. Ora, e agora?
Não temos mapa. Tem um mosteiro. Como você sabe? Espera aqui. Vou pegar reforços. Espera a gente aqui. Finalmente. Eu consegui o que queria. Um jeito de cruzar o mangue. A cidade ia ser nossa. Goto, a cidade do imperador. No topo de um morro rochoso, defendida por pontes e portões decrépitos e por tropas incompatíveis com a vastidão dela, a cidade estava pronta para o saque. Ficamos 3 dias lutando naquela ponte. Logo depois da ponte, tinha uma cidade inteira para saquear. E se a gente fracassasse agora, íamos voltar de mãos vazias. Isso nem é portão. Dá mais pra porta. Não é má ideia. Deve viver. A bênção do pai de todos é Volúvio. Impressione ele com ousadia, que ele vai te levar até a vitória. Mas se deixar a ousadia virar arrogância, ele vai te entregar de bandeja para os inimigos. Não!
I must defeat you. Estupendo. Portão aberto. A gente conseguiu. E do outro lado, riquezas, espólios, saque. A grande invasão das crias do aço ia virar uma lenda. Se os comandantes das Legiões de Ferro soubessem disso... Agora podemos conversar. Ora, esse é um alívio. Somos todos seus humildes servos, mestra. Então, me diga qual é o plano. Guerra. O estado natural de nossa espécie. E ainda assim, esses monstros fogem disso. Eles são covardes. Devemos ser corajosos por eles. Não temos como causar guerra em todo lugar. Temos sim. Se recrutarmos os inimigos para esta causa. Nós, samurais, estamos em desvantagem. Cada um de nossos guerreiros terá de superar 10 inimigos. Cada Orochi pode superar mais de 100. Ágeis, fortes, os verdadeiros mestres da katana. Suas armaduras são o equilíbrio perfeito entre força e flexibilidade. São os guerreiros mais magistrais de toda a história. Lar. Nós, samurai, perdemos nosso lar há muito tempo. Esta palavra tem um significado diferente para nós. Fizemos um novo lar, mas precisamos lutar para defendê-lo. Eu não iria lutar com ninguém dentro da cela de uma cadeia. Mas meus aliados, minha Daimyo, viram uma brecha e se aproveitaram.
Estão incendiando a cidade. Vamos. Estamos indo. Vamos. Não podemos. Foram decisões como essa que te colocaram aqui. Precisávamos atravessar rápido. Fogo resolveria. O que os Pedra Negra faziam em nossa cidade? Cavaleiros da Legião Pedra Negra. Onde está Ayo? Os vikings invadiram nossa cidade. Eles não sabiam a quem obedecer. Ah, os últimos. Daimyo, seu imperador está morto. Você tomará o lugar dele? Nunca! Deseja ser imperador? Depois que eu matar todos eles, eu virei te matar. Um lobo. Deixem o palácio para Seijuro. Os outros podem lutar pelas sobras. Quem você pensa que é? Guerra. Eu sou a guerra. Deixei 5 daimyo para lutarem pelo controle das terras. Veríamos o quão forte era a união deles. Entreguei o palácio para Seijuro. Os demais sobreviventes do meu teste, larguei no pântano. Foi a Daimyo Ayo quem deu o primeiro passo. Todo exército precisa de guerreiros especialistas em vencer. Kensei, espadachim santos, guardiões do nosso povo. Desde a guerra, todo grande governante é treinado como um espadachim santo. Todos. E somos formidáveis. Nossa armadura é a mais forte de nosso povo. Igual à nossa vontade. Eu era a última daimyo libertada no mangue. Divirta-se. Divirta-se. Apollyon pensou que lutaríamos entre nós para assumir o lugar do imperador. E acertou. Todos os daimyo que passaram no teste dela eram criminosos de guerra. Esfacelaríamos o nosso povo. Ou impedi-la. Antes que tivesse a chance de começar.
Estava feito. Nosso imperador morreu! Era uma armação da Legião Pedra Negra! Apólio está querendo uma guerra entre nós! Eu me recuso! Estavam nos forçando a uma nova era. Vikings. Apólio iria se arrepender de me deixar viva. Segui os rastros de Apólio pelo Mag. Estava procurando por Ayu. Ora, ora, ora. Você sabe onde está Ayu? Tem muitos Daemon mortos por aqui. Estava impedindo uma guerra civil. Acho que o Imperador estava enganado sobre você. Nossos vizinhos são persistentes. Sim, são mesmo. Proteja as docas. Nos vemos lá. Odeio vikings. Arqueiros. Guarde a ordem. Temos assuntos mais urgentes. Sei, juro. Apólion deu um palácio a ele. Mas não basta um palácio para governar nosso povo. Vamos remover este pretendente ao trono do Imperador. Ayu levou o exército recém-reunificado até o pé da porta do palácio do Imperador. Agora só restavam dois Daimyo, ela e Seijuro. Mas seria aquele Orochi quem definiria todo o rumo da história. O Palácio Imperial. Uma fortaleza dentro de uma fortaleza. Seijuro! O povo sangra! Recolha suas armas! Então desista e ajoelhe-se perante mim. Seijuro não ia desistir. E ele tinha bravos guerreiros ao seu lado. Mas nós éramos mais. Bastava conseguir entrar. Eu não havia visitado o palácio em 3 anos. Desde que o Imperador tinha ordenado minha prisão. O Imperador merece o que há de melhor.
Nosso exército está do outro lado. Não acho que essa é uma boa ideia. Eu precisava de uma maneira de abrir o portão. Eu tinha um elefante. Saia do caminho dele! Estão em desvantagem! Guardem suas espadas! Encontrem Seijur! Me execute! Assim serei lembrado como o maior guerreiro da história de nosso povo. Estes guerreiros não obedecerão a mais ninguém. Você será esquecido. O campeão do Imperador irá derrotá-lo. O campeão do Imperador está apodrecendo numa cela na Cidade Baixa. É você. O campeão. Aquele traidor. Melhor dizendo, herói. Seijur era um dos maiores guerreiros do nosso povo. E eu estive aprisionado em uma cadeia por 3 anos. Ei! O que estão esperando? Precisamos de comandante, Seijur. Você é uma desonra. Precisamos de você. Você é um grande guerreiro. Jamais me ajoelharei a você. Então me mate. Tome meu lugar. Comande nossos exércitos. Você enlouqueceu. Apollyon fez isso conosco. Não, Seijur. Eu não lutarei nenhuma guerra em nome da Legião. Campeão do Imperador. Comandando os exércitos novamente. Eu vou para Ashfeld. Nosso inimigo está lá. O campeão do Imperador levar o exército de Aio para Ashfeld. Eles vieram reconhecer o terreno. Precisariam achar um caminho seguro até minha fortaleza. A generosidade de Apollyon era a mesma para seu povo e para o nosso. Precisávamos entender o que ocorria em Ashfeld.
desorganizados. Vi um guardião liderando um grupo de cavaleiros para longe da fortaleza. Devemos segui-los. As fronteiras de Apollyon estavam abertas. Quem fizera isto? Conheço aquele ali. O guardião. Estão se rebelando? Isso é permitido? Acho que devíamos partir. Por quê? Era hora de ir. Não somos seus inimigos, campeão. Você executou a família imperial. Não somos mais Pedra Negra. Não! Esta luta é minha! Eu estava certo. Você é o campeão do Imperador. O caminho para a Fortaleza Pedra Negra estará livre para o seu exército. Boa sorte. Eu já havia compreendido a alma daquele guardião. Espadas que se cruzam revelam os caminhos do coração. Todo o território está apinhado de vikings saqueadores. Nossas próprias legiões lutam entre si. E agora, o campeão do Imperador bate à minha porta com um exército. Este será um dia de lobos. Reforços! Não percam este pátio! Os samurais atravessaram o segundo portão. Eles vêm aí! Mestre, legião de ferro, fora das muralhas!
Aí está você. O que você está fazendo, Holden? Finalmente. Mova-se. Segurem o samurai. Eu lido com a Legião de Ferro. A fortaleza da Legião Pedra Negra. Os portões haviam caído. Os túneis de fuga estavam bloqueados. Nós venceríamos. Não podia permitir que Apollyon escapasse. Tinha de achá-la. Finalmente, o Império da Alvorada chegou. Renda-se! Enfrente a justiça! Me recuso. Eu me encontrara. Agora precisava sobreviver. A habilidade dela ofuscava a minha. Eu tinha de superar os limites. Ser guerreiro significa não deixar que isso te impeça de fazer o que precisa ser feito. Venha, guerreiro. Seria o fim. Até que, enfim, teremos paz finalmente. Paz? Então, como fica agora? Vocês todos vão só voltar para casa. Você veio até aqui e trouxe seu exército junto. O que pensou que iria acontecer? Paz? Não é assim que o mundo funciona. Não venha me falar sobre virtudes.
dever. Irmandade. Honra. Você esqueceu quem realmente é. Você quer guerra. Apenas a guerra. Tudo que eu quero é que você admita quem você é. Todos vocês. Meus lobos. Sabem o resto. Mais 7 anos de maldita guerra. A Polio nos manipulou. Um contra o outro. E para quê? Para remover os fracos. Por que nos chamou aqui, Cross? Não fui eu. Fui enviado pelo novo Lorde Guardião. Para um acordo de paz. Como ousa! Milhares do meu povo mortos! Bom, essa é sua chance de vingança. Dividimos nossas histórias a pedido do seu Lorde Guardião. Agora, por que estamos aqui? Paz. Paz. Mesmo que fosse possível, não somos pacificadores. Seria um fim desonroso? Bem, não, mas... É assim que começa. Nós que seríamos o começo. Morreremos fazendo isso. Você sabe. Mas seria uma história e tanto.